O principal projeto do prefeito Marquesan é o Estado Mínimo, é atacar as políticas públicas e os servidores públicos. Nós fizemos, no ano passado, a maior greve da história dos municipários, que foi uma greve de 40 dias, por conta da perseguição implacável do prefeito aos servidores. Ele coloca os servidores públicos como os responsáveis pela suposta precarização das finanças do município, porque até agora ele não conseguiu comprovar que o município de Porto Alegre está com problema, com dificuldade financeira. Ele encaminhou para a Câmara de Vereadores em torno de 14 projetos. Desses 14 projetos, 9 projetos versam sobre o plano de carreira dos servidores. O ano passado ele não conseguiu colocar em votação, aprovar os projetos pela mobilização da categoria. Este ano ele retornou com os projetos e no dia de ontem ele inverteu a priorização. O presidente da Câmara, de forma autoritária, não aceitou, não deixou que os municipais acessassem o plenário, chamou a ROMU, que é a polícia de choque da Guarda Municipal, chamou a polícia de choque da Brigada Militar, e quando os servidores tentaram ingressar no plenário, foi feita uma tocaia pela Brigada Militar e pela polícia da ROMU, agrediram os servidores. Nós tivemos mais de 30 servidores atendidos aqui no ambulatório da Câmara por conta do gás lacrimogêneo e do gás de pimenta. Tivemos 4 servidores no HPS, tivemos servidoras presas por esse ataque patrocinado pelo presidente da Câmara. Estão prendendo a nossa colega municipária, a polícia do Marquesan, por conta do presidente Naugues, por conta do prefeito Marquesan. Prendendo uma colega, essa é a polícia aqui, ó. Prendendo uma mulher aqui na Câmara de Vereadores, olha agora o que estão fazendo com uma colega aqui, pegando a bolsa dela, inclusive, nós vamos poder aceitar. Essa é a forma com que ele trata as mulheres aqui, olha só, isso é para todo mundo ver a forma que a Brigada Militar está tratando, batendo numa mulher. Nós não aceitamos isso porque aqui é o parlamento, é a casa do povo, e não pode... Um representante ali, que está ali como presidente da Câmara, pegar e fechar o parlamento para o povo. Isso nós não podemos aceitar. Nós estamos ainda num país democrático de direito. Nós não aceitaremos que a democracia que está na Constituição brasileira seja atacada dessa forma. Continuaremos aqui em vigília e não aceitaremos, com certeza, né, este ataque que do prefeito Marquesan e do presidente municipal da Câmara. Hoje pela manhã fizemos uma assembleia aqui na Câmara de Vereadores, aqui na frente da Câmara de Vereadores, aqui nesse espaço, né, e aprovamos greve. Hoje e amanhã estamos numa paralisação e a partir de segunda-feira, né, iniciaremos a nossa greve oficial e só vamos sair da greve quando os projetos apresentados pelo prefeito, quando nós conseguimos derrotar esses projetos. A categoria está totalmente mobilizada e vamos sim derrotar o prefeito Marquesan e o projeto neoliberal.